Olha, hoje é o Dia Nacional da Hipertensão, uma doença silenciosa, né, que vem se tornando cada vez mais comum entre nós brasileiros. Para a gente ter uma ideia, pessoal, olha isso, viu? A cada 10 pessoas, 3 são hipertensas, viu? E o detalhe dessa história toda é que esse número pode ser ainda maior. Quase um terço dos brasileiros é hipertenso. Só que tem gente que não faz ideia disso. A pessoa não sente nada, não tem sintomas, o que não a faz procurar para medir, nem vai pensar no assunto. Sem sintomas e sem acompanhamento médico regular, só descobre a hipertensão quando desenvolve uma doença mais grave. Fiz um exame e deu. Estava sentindo muita dor no corpo, muita dor. Aí eu fui lá e cheguei lá, o médico fez o exame e deu. O que o corpo manifesta? Eu sinto o coração acelerar mais. Os dados revelam o que a falta de cuidado com a saúde encobre. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, 51% das mortes por derrame e 45% daquelas associadas a problemas cardíacos são decorrentes da hipertensão. Ela tem uma base genética, tá? E quando eu tenho isso, eu vou criando condições ao longo da minha vida para que ela possa aparecer. Uma delas, através de alimentação, com isso eu ganho de peso, e tem outros fatores, cigarro, sedentarismo. Então eu vou criando condições para que ela possa se manifestar. Para ampliar o alerta, o Ministério da Saúde incluiu no calendário uma data, 26 de abril, Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão. O diagnóstico é feito a partir da medição da pressão arterial. O que a gente orienta assim, não precisa medir pressão todo dia, né? Quem não tem pressão alta, ou que não saiba, que meça pelo menos uma vez por mês e que receba orientação de uma pessoa capacitada, porque tem muitas pessoas que dão orientações erradas. O tratamento é tão simples quanto o diagnóstico. Embora seja uma doença crônica, a hipertensão pode ser tratada de várias formas e o paciente pode levar uma vida com novos hábitos. Disposição aliada a uma vida saudável. Aos 86 anos, Dona Maria mantém uma rotina de dar inveja. Ela sozinha cuida da horta comunitária, aqui plantou milho, mandioca, abobrinha. Ela quer que os vizinhos também consigam ter acesso aos benefícios de uma vida saudável que ela tem. Eu não como nada enlatado. Salsicha, feijoada, essas coisas enlatadas, eu invito de comer. Tem a hortinha no fundo da cozinha, é almeirão, é sarcinha, é cebolinha, tudo natural, sem veneno, sem nada. Pressão alta? Isso não faz parte da vida dela, nem uma dor de cabeça sequer. Sal ela não consome. Para ela, a vida anda salgada demais. Para Dona Maria, a vida tem de ser levada de um jeito mais leve, porque o que se planta hoje, se colhe amanhã. Eu só me sinto tão feliz aqui, me distrai, não corro perigo de nada. É maravilhoso cuidar das plantas sorri para mim.